Well, terceiro ano. Are you guys good? Yes? How are you today? I'm good, I'm fine. Or, I'm not fine. How are you? Excellent, student. Oh, look at his face. Is this I like? Mm-mm. I don't like. Okay? Repeat, students. I don't like. Yes, awesome. And what about him? Is this I don't like? Mm-mm. I like. So, come on. I like. I don't like. Okay? Very good. Terceiro ano. Do you like fish? Yes, I like. Or no, I don't like. Oh, yes, I like. Mmm, fish is good. Fish is delicious. Yes? Or if I don't like, say, I dislike fish. Mm-mm. No, I don't like. What is your opinion? Yes? Very good, terceiro ano. Excellent. So now, please, terceiro ano, open your books. Page 7. But this is our in-action book, okay? Page 7. This is our mission today. Okay? Yes? Very good, terceiro ano. Oh, I love you, students. Have a nice week. Bye! Oi, família! Tudo bem, gente? Bom, na nossa aula de hoje, nós relembramos o I like, que é o que eu gosto, and I don't like. E que existem outras maneiras também da gente dizer quando a gente gosta e quando a gente não gosta. A nossa missão será na página 7 do nosso In Action Book. Número 1, what it is important that we are able to tell other people what we like and what we dislike. É muito importante a gente falar para as pessoas o que a gente gosta e o que a gente não gosta. Write other ways. Então, escreva outras maneiras de dizer isso. I like to eat barbecue, churrasco. Eu gosto de comer churrasco. Qual é a outra maneira que a gente pode falar isso? B. I don't like to eat fish. Eu não gosto de comer peixe. Qual é a outra maneira, gente, que a gente pode falar isso? Number 2. Explain your feelings on these things. Então, vocês vão ter que explicar agora os sentimentos de vocês nessas coisas que estão aqui. Que é cheese, queijo, cachorro. Yes? Então, vocês vão dizer, eu gosto, eu não gosto. Como que isso faz eu me sentir? Ok? Number 3, answer the questions. Responda as perguntas. Letra A, where do you sleep in your house? Aonde você dorme na sua casa? B, how often do you have breakfast with your family? Então, com que frequência você toma café da manhã com a sua família? Podem usar always, sempre, ok? Never, nunca. Letra C. What is your favorite school activity? Qual é a sua atividade favorita da escola? D. Do you brush your teeth after having lunch? Você escova seus dentes depois de almoçar? Letra E. What are the 5 regions in Brazil? Quais são as 5 regiões no Brasil? Então, essa daqui, gente, é a nossa página, que será a nossa missão de hoje. Caso vocês tenham alguma dúvida, me enviem as dúvidas e depois que terminarem, tirem foto e me enviem também para a gente poder corrigir, tá, gente? Bye bye, students!